Como é que é, pessoal da Gameplay? Fox Urbano, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se bem conta que eu estou um bocado estranha porque acabei de acordar, ok? Mas hoje vou gravar aqui um vídeo de FIFA 18 com o Cegueta, ou melhor, com o Tobias, no cu. Isto é um bocado estranho dizer, mas, e também deve ser de ouvir, mas pronto, vamos já começar. Eu já ia dizer que não estava a dar muita importância às transferências, mas só agora é que me lembrei que isto é uma carreira de jogador, portanto. Eu não quero sair do cu, não, não. Oh, ele escolheu-me, já não é mau. Eu devo ser muito pro aqui para o cu, não é? Vai, joga com o Cegueta. Anda. David Amu. Há pessoas que. Há mães que não deviam gostar mesmo de nada dos filhos. Vai. Bicicleta. Tau. Ok. Já não vou dizer nada sobre aquele gol. Mas pronto. Esta perspectiva não está um bocado estranha? Quase certeza que esta perspectiva não era suposto ser assim. Espera aí. Ok, estou de volta e pelos vistos é mesmo esta. Diz clássica. Tinho, já está. Já está. Não sei. Ups. Não sei onde é que dá para ver a dificuldade, mas parece-me mais fácil. Já não é. Não, eu não sabia que aparecia aquilo, boy. Bem fixe. Eu não fazia ideia que aparecia aquilo na camisola. What the fuck? Ok, é verdade. Pips. A seguir, quer dizer, ontem fiz uma live de Fortnite, portanto, já, passem por lá, deixem like isso. Vai. Este está marcado mesmo para eu cobrir. Ei, então pá, não era para eu cobrir? Epá, fã. Que é isso? Que passe é esse? Mal passe meu? Aquilo contou como um passe? Eu realmente cliquei no triângulo porque pensei que eu conseguia fazer, mas não sei se contou bem. Vai. Estava a ver que já íamos mamar. Sem o Cegueta, o que é que está a fazer? Olha, dá em profundidade. Olha, e agora sim? Não era para esse, mas chegou. Ah! Vai na boa. Dá lá em cima. Isso. Ah, então! Olha! Eu sou o quê? Eu sou ponto de lança. É um bocado mal escolhido, porque eu gosto de criar e de marcar ao mesmo tempo. E de não andar sempre aqui neste sítio, é um bocado. Não sei, é um bocado estranho para mim ficar sempre ali. Agora venho a andar, nem clico no R2. Vai! Eu já estava a olhar ali, Cegueta vai. Ai! Cegueta vai marcar! Só que não, porque é que ele é a baliza do cu! É o cu, calma, passa em cima. Em cima. Ai. Estou pronto. Calma. Isso. Dá aqui na desmarcação. Perfeito. Agora. Isto foi um insulto e resultou. Ele quadrado. E eu pronto, já fui. Mas o quadrado não era um jogador, já não sei de quem. Parece. Ele quadrado. E eu pim. É a perder a bola. Vai. Lá embaixo! Embaixo esta! Vai! Ok, na boa. Aqui! Aqui, isso, perfeito! Quadrado! Ah, este gajo é doido!
Coitadinho, vem no lance individual, vá lá. Como é que ele defendeu aquilo? Vai, vai, vai. Isso foi para quem? Oh, vai, olha-me Deus. Promising build up until that challenge. Ok, uma coisa que eu já notei no FIFA 18 é que eles não estão tão mortos, porque antigamente eles não faziam um carrinho e portanto não faziam um quarto a sério, eles não sabiam fazer mais nada. Tipo, quer dizer, os jogadores da equipa, tipo, os colegas. Agora olha, ao menos jogam, né? Está... Ai meu Deus! Vai, vai, vai. Deixa-me voltar atrás, ó perneta. Vai, vai. Ok, na boa. Está aqui ninguém para receber. Ai, que passezinho! Oh, e pronto. Cheguei à área para dizer, já aqui estou, já aqui está o ponto de lança e eles fazem-me isto, porra! Não sabeis fazer fintas, não faça. É a minha dica. Mas eu faço-as, porque eu sou da equipa do Sheik Norris. O Sheik Norris era o guarda-redes do cu, mas vocês também são, é certo? Ih, rapaz, vai, vai, vai. Eu vi a bola lá dentro por instantes. Dá em cima, por amor de Deus, isso. E agora? Quadrado, eu li o quadrado. Ai. Espera, eu meti o meu apelido de quadrado. Meti mesmo, eu lembro-me de qualquer coisa assim, mas acho que não cheguei a meter. Quadrado. Não, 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 estou a gostar desse lance aí, tira de... isso. Ai, pois é, o que é que eu estou a fazer à defesa, boy? Não, não, não. Vai, foco no posicionamento, isso é o que eu mais tenho de ter, porque é o que eu menos tenho. Vai, vai, vai. Incrível! Que jogadona! Olha, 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 então! Isto não foi culpa minha, mister. Oh. Que porra! Jogar com uma avançada não é só marcar golos, é manter... Fez isso, foi um bocado mal. Excelente visão, um grande golo de cabeça, excelentes passos. Quase sempre me dizem excelente visão e excelentes passos. É a única coisa que eu sei fazer. Ver e passos. Mas eu sou sequista. Ok, vamos. Não! Uma pedida de passos? Este gajo aqui é burro! Olha. Vai, vai, vai. Não, eu tenho que chegar. Já não gosto disso aí, está tudo à bola, quer dizer, estou a mandá-los pressionar. Não. Isso. Guarda-redes. Segura. Muito bem. Está cá na frente. Vai sair a bola. Ah, que sorte. Vai, passa nesse. Porra, e agora? Vá aqui! Pau! Oh! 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 Eu não acredito! Nem eu queria rematar a paliça, só que bateu em alguém e o guarda-redes ainda lá foi. Dá, vira, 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 vira o jogo, vira o jogo! Tem! Ah! Ainda era canto, porra! Vai, vai, vai! Isso perfeito, dá, dá ali. Não! Ai, Jesus! Vocês devem estar todos borrados, boi. O Joanjo. O Galo. O quem? Joanjo. Outra vez. Não, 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 não. Isso, nossa, nossa. Pensava que ia sair aqui o Cegueta. Vai. Ok, está no Gal, está no Joanjo,
Está no, no. Não, calma, eu já não sei o que digo. Isso são os jogadores de outra equipa. Pô, é. Deve ser. Mas é que, da minha é que não é. Minha equipa, o símbolo é do cu. Tem. Oh, continua a tentar. Pô, não tem dado muito resultado, mas realmente é uma boa dica. Olha lá, isso era para entrar direto. Se aquele se fazia a bola e me passava ali em profundidade, meu, às vezes parece uma morta, já dei conta. Vai, passa no guarda-redes. E ele tem uma rosca ali. Lá em cima. Não era nem assim em cima, mas pronto, também correu bem. Belo passe, sim senhora. Só não percebo é porque é que ainda estou nos 8. Mas pronto. Ai, Jesus, dois passes lindos. Se eu agora seguir ali com a bola, porra. Mau passe. Ai, mas ainda estou com os 8. Vai, vai, vai. E dá a bola, e dá a bola, e dá a bola. A sério que ele acabou de fazer aquela tabela, boy. Eu não vou marcar assim. Não. Não. Tá bem, tá. Não gostei muito de olhar daquilo. Mas pronto. They could pose some danger now. Perfeito, tenho a bola, vai, vai. Ih, que lindo, lindo passo, calma, isso. Percebi mal passo, olha para ali, mal passo. Oh, oh, como é que tu falhaste isso? Bom. Perfeito, daqui. Perfeito, bem! Não sei o que é que acaba de acontecer aqui, mas. Só sei que é. Marquei gol, isso já é bom. Neves! Esqueçam. Restarting at 2-0. Mantém-te posição, mau timing. Mas estou bom aqui, olha. Se ele marcava aquilo, vô. Na boa. Olha, queres ver outro? Fogo. Bora lá. Eu ia marcar gol, oportunidade clara. Sou eu! Foi ganda canto, ganda livre, sim senhora. Porque assim, eu hoje. Não sei se vocês sabem, quer dizer, eu gravei para aqui, exato. Naquele jogo, no início mesmo, antes de experimentar o FIFA 18 numa conta, dá-te um jogo de Real Madrid contra Atlético, acho eu. É isso. E a primeira coisa que faz é bater um livro com o Ronaldo. Acho que é um bocado fácil, é. Não sei se eles diminuíram a dificuldade, mas acho que é um bocado fácil ali marcar. Eu marquei logo, é assim, também acho que é um bocado fácil os livros neste FIFA 18, tanto como nos outros. Só que em jogadores maus, tipo aqui o Cegueta. Ih, agora que eu fiquei Cegueta. Mas em jogadores maus como o Cegueta. Normalmente tem de se usar ou muita potência ou pouca, tipo 8,80, ou muito para um lado ou muito para o outro, ou 8,80. É, eu não tenho de me habituar a ter com certos jogadores, porque há a sério, vocês dizem rimas, é muito difícil com certos jogadores, tipo jogadores de rua, como o Cegueta. Está a ganho. Está a ganho.
Está ou não está a ganhar? Não está a ganhar. Que lindo. Ah, dois golinhos aqui do Cegueta. O Orelhas. Não sei para que ele chama Cegueta. É assim, há pessoas. Isto é como aos cães. Quando ficam cegos ouvem melhor. Jogar com uma avançada não é só assim. Antes de passar. Ok. Dois golinhos. Acho que são normais. Tá bom, não é empate. Eu nem fui o melhor, boy. Como assim? Mas foi pouco, foi por pouco. Ok, deixa-me só. Não, não vai dar pena. Não, não vai. Eu ainda ia tentar evoluir aqui o jogador. Troféu dos campeões. Ah, pois aí isto ainda não entrou na liga, não foi? Pois foi, foi. Então o que é que eu fiz da outra vez que já não me lembro bem? Mano, isso não importa. Obrigado pessoal por estarem aí, por terem visto o vídeo. Não se esqueçam de deixar like e se inscrever se gostaram mesmo. E é isso. Este foi um vídeo um bocado, acho que curto de FIFA, mas eu penso, porque eu ainda me estou a habituar com tudo e está a ser muito, tudo muito difícil para variar tudo, é sério, burro, não, você não imagina, mas já, o meu nome é Foster Clooney e até a próxima.